Ah, mentira que você fez. Olha, parece um Hot. Parece aqui, ó. Canta aí de novo, Vitória. Canta aí de novo. Nosso nome é... Não tem pão, não. Só o final das picanhas. Pra quê? Acabou, acho que eu fiz ontem esse molho. Acabou, entendeu? Não, se você molhar o negócio lá, não é muito bom. Se você Vai. Para, o vídeo já tá filmando. Funk. Para! Aí, vira o tufão aqui pro Bruno, que ele tá morrendo de calor. Vai, joga o cabelo aí. Acabou não. Tá bom já isso aqui. Tá bom? Alexandre Carvalho. Para com isso, ô, Bia, por favor. Não. Sai, Bi. Quiser aparecer, aparece, mas não interromper o vídeo. Puxa, acaba esse convite, tá? Quase que o meu cabelo foi nesse troço aí. Diga não, Pedro. Calma aí, cara. Eu quero mijar, porra. Olha o que você fez. Desligou até o som, cara. Porra.